Eu preciso de ajuda. Você precisando de ajuda? Eu preciso de ajuda. Você precisando de ajuda? Eu tô com pressa. Você está com pressa. Eu tô com pressa. Você com pressa? Eu tô com pressa. Eu estou com pressa. Você está com pressa? Muita pressa. Muita pressa? Muita. Muita pressa? Estou com contas e contas para pagar. Contas e contas para pagar. Eu estou com pressa. Você está com pressa? Eu preciso vender este anel. Você precisa vender este anel? Eu preciso vender este anel. Você precisando vender este anel? Eu preciso vender este anel. Você é rica, amiga? Eu rica? Você é rica. Eu sou rica? Você é rica. Eu sou rica? Eu sou rica. Você ficou pobre? Eu fiquei pobre. Eu preciso. Eu tenho contas para pagar. Eu também. Que coincidência, não? Eu tô com pressa. Eu também. Repita. Eu também posso. Pode ficar. Mas eu quero é dinheiro. Quero é dinheiro, ó. Dinheiro. Que coincidência, eu também. Eu quero dinheiro. Você quer dinheiro? Eu também. Eu também. Você também. Você também. Eu tenho contas e mais contas para pagar. Mas tem que ficar para outra vez. Outra vez? Outra vez. Repete. Outra vez? Outra vez. Outra vez? Outra vez. Eu tenho.